Boa noite, boa tarde, gente. Olá, gente. Muito obrigada aí pela presença de todos que estão assistindo essa live. Eu queria chamar aqui a minha queridíssima colega, grande pianista Lúcia Barrenechea, que vai bater um papinho comigo. Lúcia, cadê você? Oi, Érica. Oi, Lúcia. Que delícia ouvir você tocando ao vivo, em cores, coisa boa. Conforta os nossos corações. Delícia. A gente começou aí no iniciozinho da live com o Caio, mas parece que deu uma travada, não sei se foi para todo mundo, né? Mas o Caio ia explicar, ele é o nosso coordenador, né, dessa série Unir Musical, e a gente está tendo pela primeira vez agora, desde que começou aí na plataforma do YouTube, é a primeira vez que vai ser live, né? A gente teve os recitais pré-gravados, e nossa, que felicidade de poder te ouvir. E com um repertório tão bonito, né? Que hoje a gente só vai ouvir Bach, né? Mas deixa eu te perguntar, vamos falar um pouquinho sobre você, sobre o seu início com a música. Conta pra gente, que muita gente não sabe também, né? Como é que foi que você começou a trilhar esse caminho com o piano, essa história bonita aí que hoje em dia você faz tanta coisa bacana. Conta pra gente como é que começou. Pois é, inclusive assim, toda essa escolha que eu tenho feito aqui de tocar Bach, né, nesses tempos, assim, tem muito a ver com esse início, né? Essa primeira peça que foi o Minueto em Sol menor do livro da Madalena Bach foi o meu primeiro Bach. E eu comecei bem pequenininha com a minha mãe. Minha mãe, ela era professora de piano, ela ainda é uma super professora, e ela tinha muitos alunos, eu ficava assistindo aquela legião de crianças passando, entrando em casa, e aquilo me encantava, assim, e eu ficava acompanhando todo o som do piano, e sempre que saía um aluno eu já me escapava, pulava no piano, assim, então, para mim a música sempre foi uma grande paixão. E aí, enfim, e aí foi realmente desde bem pequena, e aí minha mãe viu ali o meu interesse, né? E me colocou na escola de música de Piracicaba, do Ernest Mali, onde eu estudei por muitos anos, que é uma escola muito, assim, maravilhosa. Eu tive aula de coral,
coral, percepção, harmonia, música de câmera, orquestras mil, cameradas. Então, foi, assim, uma formação bem privilegiada que eu tive, assim, já de adolescente. Então, quando eu cheguei na faculdade, muita coisa eu já sabia, né? Depois estudei na USP com o Eduardo Monteiro, o Gilberto Tinetti, fiz a graduação, estudei um tempinho na Alemanha, aí dei uma viajada, estudei um pouco na França, e aí voltei, fiz mestrado aqui na USP, fiz doutorado agora, acabei de terminar o doutorado com a minha querida orientadora, com a Lúcia, que é e, enfim, e aí, meio todos esses estudos, né, minha trajetória do piano profissional também sempre aconteceu muito em paralelo ali, né? Então, paralelo aos estudos, eu sempre fiz muito concurso de piano, me apresento muito, fui pianista do Teatro Municipal em São Paulo também, assim, enfim, sempre tive que trabalhar muito, então, já também me apresento e toco muito, assim. Uma coisa vai complementando a outra. Nem sei onde começa uma coisa e termina a outra. Sim, com certeza. Nossa, que ótimo. A gente vê, assim, você tem... Você aproveita ao máximo essa coisa de ser uma professora, estar na academia, mas também tem esse braço da produção artística que para a gente é tão importante, né? Que se a gente não fizer, a gente também não vai fazer bem a parte da docência, né? Da pesquisa. Então, acho muito bacana isso. Você traduz essa combinação, esse tripé de uma maneira muito bacana, Érica. É muito bonito de se ver. E você está com esse repertório tão lindo de bar, né? Que, assim, nesse momento que a gente está vivendo, é tão reconfortante poder sentar e ouvir, assim, sei lá, acalma, né? O espírito, acalma a alma, né? Então, a gente queria ouvir mais um pouquinho de bar. O que, que você vai tocar para a gente agora? Vou fazer agora. Fiz o roteiro, então, também... todos que estiveram assistindo, com a nossa primeira live aqui, né? Na realidade, eu tenho feito várias lives no Instagram, mas é a primeira vez que eu estou fazendo assim no canal do YouTube, com esse formato. Então, vocês vão dando feedback aqui para a gente no chat, se o som está chegando legal. Para mim, está muito bom aqui a conversa e tudo, eu estou ouvindo bastante tudo. Vou tocar, então, agora, a Allemande, em Lá menor, da suíte inglesa número 2, de Bach. Eu fiz uma certa coletânea assim, de peças que estavam me chamando o coração, né? Sem pensar em programa e repertório, uma coisa assim, bem assim, quase amadora. Imagina, amadora. Vou continuar então, até já. Thank you.
Foi então a Alemand da suíte inglesa número 2 de Bach. Eu vou prosseguir aqui com o prelúdio fuga em dó menor do segundo volume do Cravo Bem Temperado. Então, assim, mais uma coletânea mesmo para a gente estar perto de uma música que dá uma alimentada. Para mim, assim, eu sempre digo assim para as pessoas, né, que o Bach dá uma limpeza assim, no meu cérebro. Eu estou com um pensamento muito assim, confuso. Música de dar aquela limpeza, dar um reset. Então, eu vou continuar aqui com o Prelúdio de Fuga. E depois a Lúcia vai voltar, porque a gente vai conversar mais. Thank you.
Vou chamar a Lúcia para falar um pouco comigo, porque esse isolamento aqui está muito chato sozinho. Lúcia. Oi, voltei. Opa! Érica, que coisa linda! Eu adoro esse prelúdio de fuga, maravilhoso, né? Essa Muito fuga é uma bom. coisa. É Olha uma só, fuga, Érica. parece um órgão, né? Que ela vai dando aquela Sim. completada no ambiente. Ambiente, né? Nossa, É incrível é mesmo. lindo, Também é lindo. adoro. Então, Érica, vamos falar um pouquinho sobre esse novo normal que a gente está vivendo, né? Que a gente sabe que a gente não vai voltar tão cedo às salas de concerto, né? Acho que vai ser uma das últimas coisas a voltar e a gente não tem ideia quando, né? Então, cada um vai se adaptando, né, da maneira que pode, né? E a gente tem, eu tenho te acompanhado nas redes, tenho visto que você está bastante assim, animada e eu acho super bacana que você se atira sem rede de proteção. Acho tão legal isso, sabe? E, não, é inspirador, inclusive. Porque a gente fica assim, pô, legal, ela está se divertindo. A gente sente que você realmente tá se sentindo como alguém que está experimentando algo novo, sem medo, né? Sem medo mesmo, de peito aberto, né? Fala um pouquinho para a gente como é que tem sido essa experiência de se apresentar assim, né? Dessa maneira. Gente, Lúcia, enfim, eu acho assim que eu até a gente falou a gente fez uma live sobre as lives, né? Eu, o Cristiano Duda Sim. e o Antônio Vazquez, né? Dois pianistas assim que eu também amo, admiro e são também queridos amigos. E a gente estava conversando a respeito disso. Eu acredito assim que esse novo normal e que provavelmente a gente vai ficar um tempo ainda nessa coisa sem poder voltar para salas de concerto e além de, só que assim, eu não sei, eu acredito, eu tenho uma intuição que além disso, as coisas não vão ser mais como antes. Esses formatos novos, né, que a gente está aqui agora, a gente está desbravando, a gente está assim realmente começando do zero um formato que eu acredito que vai ficar um tempo, né? Assim, se a gente for pensar, né? Todo mundo falou que eu não acho que o concerto ao vivo vai acabar aqui. Muito pelo contrário, né? Eu acho que tudo vai coexistir, né? Quando eu lembro assim, Claro. quando as pessoas começaram a falar, ah, agora vai poder ter tablet, então vai ser o fim do livro. Não foi o fim do livro, né? Mas, por exemplo, o CD que a gente achou que ia durar muito tempo, eu acho que é meio atualmente é mais obsoleto, né? Essa coisa do CD. Esses formatos, a gente tem que lidar com eles. E aí eu me sinto assim meio numa oportunidade, porque agora que ainda não é um formato estabelecido, eu juro que eu me sinto num momento assim de oportunidade, de olha só que coisa legal, você vai ser a primeira a fazer isso, né? Não sou a primeira, óbvio, tem várias pessoas fazendo, mas nós somos os Sim. primeiros, a nossa geração. Ela recebeu isso aqui, ó, uma oportunidade. E assim, primeiro que eu É. adoro, você que me conhece, né? Eu adoro um desafio, adoro uma novidade, adoro uma coisa diferente, então vou fazer. Gente, então. E eu moro sozinha, gente. Super animada, tudo é assim. Vamos, quero, Eu quero, eu me chamo. Assim, vamos. eu moro Adoro. sozinha, tem uma coisa assim que para mim, isso tá sendo uma maneira até de eu lidar com a minha própria, com o meu próprio isolamento, porque. Né? Eu fico aqui sozinha, o dia inteiro tem um piano. O piano é meu companheiro aqui de quarentena. Então, uma maneira de ir dando uma evoluída nas coisas, não só na música, mas também explorar esses formatos assim, que eu acho que a gente não tem que ter medo, não. A gente tem mais é que se divertir, experimentar, né? Claro, Apesar desse claro. tragédia que está acontecendo, a gente está vendo muito de muita tragédia. Então a gente tem que se agarrar às coisas boas É, com certeza. que acontecem. Para mim é a música, o piano. E esses formatos eu acho muito divertido. Eu conheci Isso gente aí. nova. O Edgardo Vivier, por exemplo, eu não conhecia. Ele me escreveu: Ah, eu vi você tocando numa live. Você falou que ia fazer um vídeo comigo. Fiz um vídeo com ele. A gente não se conhece pessoalmente. Enfim, são oportunidades que a vida vai dando, né? Então eu prefiro olhar pelo lado positivo nesse momento. Claro, com certeza. Podendo, né? Eu tô vendo que tanta gente falando Claro, com certeza. Que delícia. mas fala. Sim. Bacana, né? Érica, só mais uma perguntinha antes de você tocar mais um pouco para a gente.
Você está fazendo esse repertório hoje para a gente de bar, né? E o que mais você apresentou agora, depois que você começou a tocar mais assim nessa situação de live? Conta para a gente um pouquinho assim, o que mais você está fazendo? A coisa da live para mim surgiu assim, logo que houve o isolamento, eu tinha um concerto marcado no Rio em São Paulo, foi cancelado, assim como vários outros, eu tinha muita coisa marcada e tudo caiu. E aí foi uma coisa assim, eu falei, ah, gente, vou tocar mesmo assim. Aí eu falei, vou fazer uma performance ao vivo no Instagram. Não era... E aí as pessoas começaram a anunciar, mas ela vai fazer um concerto. E aí eu fiquei assim, gente, não é um concerto, é uma outra coisa, não sei o que é, mas é uma outra coisa. E aí eu escolhi um repertório assim, que tinha duas peças. Eu toquei uma peça da Léa Frei, que é uma compositora que eu amo e tem muitas peças dela no meu repertório, gosto muito sempre de tocar. E toquei Villa-Lobos, então pensei em trazer essas peças de mais repertório pianístico brasileiro mesmo. E aí a coisa faz outra, fiz uma outra. Aí nessas outras eu fui colocando mais compositores brasileiros. Aí eu pus Radamés Inácio, pus também Ah, legal. peças que eu toquei. Villa-Lobos, Radamés, Léa Frei. Toquei uma peça também do Carlos Agui, que gosto muito. Foi mais ou menos isso, assim. Eu toquei mais o que eu tinha à mão, na realidade. E aí depois, né, quando a coisa foi, essa coisa do isolamento foi consolidando, foi que eu fui chegando no bar, assim, devagarzinho. Mas com uma coisa assim, de eu falar, tem que manter fit, porque o músico, ele é um atleta, né? A gente tem que estar sempre com o músculo em dia. E aí eu falei, ah, vou começar bar. E aí eu fiz aquela live bar, e aí por isso que eu tô fazendo isso também hoje. Então, é uma coisa puxa a outra, não tem uma estratégia Bacana. muito certa na minha cabeça, a coisa vai fluindo mesmo. Bacana. Vai assim, go with the flow, né? Agora é o que a gente mais tem que fazer, é tentar viver o dia de hoje bem. Depois a gente Com sabe certeza. o que vai acontecer. Bacana. Então, Érica, vamos ouvir mais um pouquinho de bar? Vamos, eu vou agora fazer a Courant da partita 6, que é também uma peça que eu amo. Quem sabe eu consigo aprender ela inteira até o fim da quarentena, se a quarentena for muito longa. E um dia, de repente, eu faço uma live só com, ou melhor, só a partita. Então, vamos lá. Thank you.
Aqui novamente com a Lúcia, até nesse formato de lives assim. Que lindo, Érica! Nossa, maravilhoso! Que delícia te ouvir tocar! Muito, muito. Olha só, então, vamos falar um pouquinho agora sobre a nossa atividade na Unirio. A gente está fazendo o possível para ter um mínimo de contato com os nossos alunos, né? Eu queria que você contasse um pouquinho o que que você tem conseguido realizar com eles, para não, porque a gente não está tendo um semestre de carga horária de aula, de sala de aula, nem nada disso, mas a gente está tentando não se afastar dos alunos, né? Estando em contato, recomendando ouvir música, a gente ouve um pouquinho, eles mandam algumas dúvidas por WhatsApp, né? Por e-mail, por telefonema. Conta um pouquinho o que você anda fazendo e fala um pouquinho assim, o que que você gostaria de dizer para os nossos alunos que estão também nessa incerteza que a gente está passando também, que a gente está todos estamos no mesmo barco, né? A gente sente por eles, né? Porque a gente queria estar junto com eles. A gente estava comentando outro dia que a gente sente falta daquela entrada do IVL entupido de aluno entre uma aula e outra, e pedindo licença, dá licença, dá licença, mas era tão gostoso estar ali, né, junto com os alunos. Fala um pouquinho sobre isso, dá uma palavrinha de alento para os nossos alunos queridos, nossos colegas também. Fala um pouquinho aí da sua experiência com os alunos. Pois é, nossa, tanta coisa para dizer, assim, realmente esse semestre é um semestre atípico, assim, acho que nunca na história do mundo houve um semestre como esse que a gente está tendo, né? Não é porque ele foi suspenso, né, que as atividades de ensino, elas todas foram suspensas, porém, assim, como eu sou professora do bacharelado, também, além de recital e música de câmara, mas também
tem os alunos de bacharelado, eu fiquei muito preocupada e eu tenho certeza que essa preocupação era compartilhada por todos os colegas, porque o tipo de trabalho que a gente faz no bacharelado, ele é um trabalho contínuo, né? Ele não é um trabalho semestral. Então, tudo que a gente trabalha no semestre depende do que a gente vem fazendo. Então, uma parada para mim significou uma coisa assim muito complicada. Então, eu corri para os alunos do bacharelado e falei assim: olha só, toda semana a gente vai se encontrar. Isso não é uma aula, depois a gente vai repor esse semestre, obviamente, não, né? Mas assim, eu preciso saber o que vocês estão fazendo e, lógico, dentro da condição de cada um, né? Por sorte, a minha classe, eles todos têm um piano em casa, então eles puderam também acompanhar. Então, a gente tem feito atendimento, eu estou chamando de atendimentos semanais, individuais. E aí tem acontecido experiências muito interessantes e muito inesperadas, né? Porque a princípio eu pensei, ah, vai ser um acompanhamento, a gente vai produzir pouquíssimo, mas para a gente tentar não perder o que a gente conquistou, né? Até agora. A minha preocupação era mais essa, né? E eu senti que eles chegaram muito junto, estão muito assíduos e produziram coisas muito interessantes, às vezes por um outro caminho, às vezes por outro, mas a própria observação de estudo deles modificou. Porque o que acontece? Você está sozinho, você tem que se virar, né? Então, é isso que eles desenvolveram um pouquinho de independência, né, da aula, que eu considero positivo. Obviamente que o atendimento ele deixa a desejar em vários aspectos, né? Não sei nem dizer. Porém, assim, é um momento de tanto aprendizado que isso também acabou sendo uma reflexão importante, né? Qual é o papel do professor? Qual o papel da aula na sua rotina semanal? Você precisa ter aula presencial toda semana? O que realmente a aula presencial faz você melhorar? O que ela não faz? O que você pode fazer sozinho? O que você não pode fazer sozinho? Então, ter essas coisas claro também é importante, né? E aí eu acho que. E a gente também fez um. Acabamos fazendo um. Vamos fazer um recital online, assim, meio na resistência mesmo, assim, com o som do capenga, mas mais com uma sensação de encontro, né? Para a gente fortalecer também essa unidade. E também vamos fazer. Fizemos, né, um encontro, uma aula coletiva, onde cada um fala um pouco do outro que estava tocando. Então, cada um tocou um pouco de uma peça e assim, tem sido, lógico, difícil, né? Porque a gente não está acostumado a fazer isso aqui, né? Que a gente está fazendo agora. É uma novidade para todo mundo, mas eu acredito que tem sido enriquecedor por vários aspectos, né? Não, não que eu estou feliz, que bom agora, mas assim, a gente nunca teve uma situação fácil na vida do músico. O músico não é a pessoa que recebe tudo de graça. Ó, vai ser assim, sua vida tá tudo certo. O músico, ele já vive no perrengue. Então, assim, para mim, a gente está igual. Sempre estivemos no perrengue, continuaremos no perrengue. Assim, de uma maneira um pouco diferente, mas a gente tem que lidar com o inesperado, né? Na performance também, a Claro. gente tem que lidar aqui com o que aparece. É. Gente, então a vida Claro. ela está se fazendo presente como nunca com essa situação. A gente tem que olhar para a vida, que ela é feita de Sim. coisas boas e ruins. E então, o que eu gostaria de dizer aos alunos, estou falando demais como sempre, mas que vocês assim tenham mantenham tem que manter uma paz de espírito para não se cobrar numa produtividade insana, porém tentem cultivar aquilo de bom que a música, que a escolha que vocês fizeram em passar um pouco de música, que isso se faça presente um pouquinho a cada dia. E aí, muita coisa já resolve na sua É, vida. Você honra claro. essas escolhas, muita coisa já melhora. Então, acho que É. falei muito. Ah, que bacana. Eu acho bacana isso também, que você chamou atenção para essa, não se cobrar tanto, né? Por exemplo, a gente sabe que tem aluno que talvez não esteja nem com instrumento, esteja num lugar que ainda nem possa estar com instrumento, né? Então, vai ouvir um pouco de música, né? Eu vi que você colocou lá no grupo de WhatsApp dos alunos o playlist, né? Poxa, sabe, não deixa de estar em contato com a música, acho que isso é importante, né? Da maneira que for possível, né? Mais importante, né? São complexa,
E ainda mais pianistas, né? Falando assim, especificamente do pianista. Mas, né, eu fico imaginando, alunos de percussão, que estão sem os instrumentos de percussão que pertencem à universidade. É muito complexo tudo isso que a gente está vivendo. É muito difícil. Sim. Mas a nossa vida já é difícil, sempre foi. É. E aí a gente tem que sobreviver e fazer do limão uma limonada. Eu acho que é isso, assim. Não ficar esperando... É isso aí. Um grande dia eu vou ganhar na loteria, eu vou estudar 10 horas e aprender o Hack 3, e aí eu vou tocar com a orquestra. Gente, assim, isso não vai acontecer, então eu vou tentar fazer o melhor que eu tenho, né? E eu acho que o melhor que a gente faz é muito bom, assim, a gente tem que se dar esse crédito, porque a gente, né, não tem uma intenção, com certeza. A gente faz coisa muito bacana. Com certeza, Érica, bacana. Então, eu vou me despedir agora de você, falar que foi um prazer enorme, enorme estar aqui batendo esse papo e te ouvir tocar, é sempre, sempre muito bom, você pode ter certeza disso. Então, fala pra gente o que você vai tocar e a gente se vê numa próxima, fala aí. Com certeza, eu sempre digo isso, sempre, eu tenho muita sorte de estar na Unirio, de ter colegas como você, com Tereza, com a Marina e tantos outros que eu estou vendo aqui. Nesse chat, não vou conseguir citar todos, mas sim, um grande privilégio trabalhar numa escola tão ligados. Então, eu vou tocar agora para a gente, para dar uma espiada na área do Brasil, do para encerrar com um espírito elevado, para a gente lembrar um pouco, né, da nossa vida. E é isso, também queria agradecer muito você, foi uma ideia, né, que eu fizer essa live aqui, e com certeza vou adorar ver você também fazendo sua live. Tô animada. Bora. Tchau, tchau. Thank you.
Obrigada a todos pela presença. A live tem um formato às vezes mais curtinho, pelo menos as que eu tenho feito. E queria de novo agradecer novamente a presença e agradecer todo o backstage aqui que rolou antes, que vocês não estavam vendo, mas nosso diretor Sérgio, que teve essa iniciativa desse festival maravilhosa. Então, acompanhe as programações deste festival, que não é bem festival, acho que é uma amostra virtual, né? Desculpem, que eu estava tocando, então minha cabeça fica um pouco lenta. Acompanhe, então, a nossa amostra virtual do IVL. Quem puder, por favor, contribua na vaquinha que a gente está fazendo para os nossos alunos que estão em situação de risco. Todo mês a gente está fazendo uma lista deles, dos alunos da música, e a gente está tentando contribuir para manter. Né, para a gente dar essa força para eles, muito importante esse nosso apoio nesse momento, não só nesse momento, mas especialmente agora. E é isso, espero vocês numa próxima oportunidade. Até breve. Tchau, tchau a todos.